Você quer saber como criei estas artes em poucos minutos? Você também pode aprender a criar artes deste tipo e, na verdade, de qualquer tipo, limitado apenas pela sua imaginação. E vai poder surpreender amigos e familiares com esta nova habilidade e o melhor. Ainda vai aprender métodos de ganhar dinheiro sem sair de casa. Meu nome é Jansen Azevedo e você está no primeiro canal da internet brasileira inteiramente dedicado a falar sobre arte gerada por inteligência artificial, ou IAI. Editor, solta a vinheta. Fala galera! Sejam muito bem-vindos ao canal IAI. Meu nome é Jansen Azevedo, sou game designer, profissional de marketing digital e agora IA Art Crafter e Prompt Engineer. Mas estou normalizando aqui o termo IA Artista, que é o termo correto em português. E este é um canal com conteúdo em português inteiramente dedicado a ajudar você a conhecer mais sobre esta tecnologia que está revolucionando a maneira como as pessoas estão consumindo arte. Vou trazer aqui todas as novidades sobre este e outros assuntos relacionados ao tema. E de quebra ainda vou te dar dicas de como levantar uma grana com essa tecnologia, sem sair de casa. Podendo fazer disto uma fonte de renda extra ou até mesmo conquistando a sua independência financeira. Como é uma tecnologia que popularizou recentemente, não tem material em português falando a fundo sobre o assunto na internet brasileira. Mas na gringa, já tem gente bastante especializada e faturando muito com essa tecnologia. Já tem uns canais no Brasil reagindo a respeito, mas ainda tem muita informação desencontrada e incompleta. No vídeo de hoje, eu vou te mostrar como em poucos minutos você pode criar uma arte fenomenal, como eu mostrei no início do vídeo. Mas antes de continuar, deixa eu explicar o porquê que eu decidi usar uma voz neural e avatares para me representar aqui no canal. Primeiro que usar ferramentas que automatizam este processo é uma forma inteligente de trabalhar e este é o objetivo do canal. Fazer com que a tecnologia trabalhe para você. Segundo, que onde eu moro é uma barulheira sem noção. É cachorro, gato, papagaio, criança, carro e moto, enfim, muita poluição sonora e sem horário, então ficou muito complicado para eu gravar o áudio desse jeito. Mas se você me ajudar no crescimento do canal, deixando o seu like e se inscrevendo aqui embaixo, eu vou focar em trazer melhores condições para continuar criando este tipo de conteúdo e aprimorando a qualidade cada vez mais. Então, deixa seu like e se inscreve no canal, pra você é de graça e não leva 30 segundos e pra mim é uma ajuda enorme. Agora vamos voltar ao assunto. Por isso fica até o final, pra não perder nenhum detalhe. Você já ouviu falar do Midjourney? Ele é um programa que transforma palavras escritas em imagens, revolucionando a forma como as pessoas estão se relacionando com a arte no mundo inteiro. Para você ter uma noção, um artista ganhou no início deste ano um concurso de arte com uma obra chamada Teatro da Ópera Espacial, inteiramente gerada por esta ferramenta. E isto gerou muita controvérsia. Se ele poderia ser considerado um artista ou se o artista seria a inteligência artificial. Mas no final das contas o prêmio foi creditado ao artista, pois apesar de ser simples fazer as suas primeiras imagens no Midjourney, dominar as técnicas para que você defina o seu próprio estilo e fazer com que você tenha controle sobre a inteligência artificial é o que vai te tornar um artista capaz de monetizar esta nova habilidade. No início pode parecer assustador e complicado, mas te garanto que esta ferramenta veio para popularizar o acesso à arte, seja como forma de se expressar ou para trabalhar. E não precisa dominar nenhuma técnica ou ter experiência com arte para começar a gerar as suas primeiras artes. Eu, por exemplo, se me pedirem para desenhar uma flor, uma casa ou um cara de boné, isso é o máximo que vai sair. Inclusive, não me peçam para fazer esse cara olhando para o outro lado, porque eu não sei. Agora, com o Midjourney, em poucos minutos é possível obter uma flor assim. Ou assim. Uma casa assim. Ou assim. E olha só como evoluiu o cara de boné. E isto é possível com as habilidades mais básicas. Agora, com os comandos certos, você poderá criar o seu próprio estilo e gerar artes incrivelmente detalhadas e realistas como esta aqui. Vamos ver na prática como acontece a mágica? Para ter acesso ao trial, que é o período de teste, e experimentar o Midjourney, crie uma conta teste no Discord. Vamos para a tela do meu computador, que agora a gente vai botar a mão na massa. Eu vou fazer em uma janela anônima, para que o Discord não identifique a minha conta do aplicativo Discord que está instalado no meu computador e me impeça de criar esta nova conta teste aqui junto com vocês.
Pesquise por Midjourney no seu navegador. Clique no primeiro link. Clique em Join the Beta. Ele vai abrir uma janela para o Discord no seu browser. Crie um nome de usuário e faça todos os procedimentos solicitados para criar a sua conta. Insira uma data de nascimento. E aqui eu vou ignorar esta mensagem, pois é apenas uma conta teste. Depois de tudo feito, você vai se deparar com esta tela aqui. Ignore as mensagens do canto inferior esquerdo e procure por Newcomer Home. Aqui a gente vai fazer dois procedimentos. Aceitar os termos de serviço. Fazer a configuração básica. Pode deixar que isto não vai levar um minuto para ser feito. Digite / imagine e dê enter. E depois digite uma letra qualquer e dê enter. Vai aparecer esta mensagem. Clique em Accept TOS e pronto. Agora digite / Settings e dê Enter. Clique em Version 4, que é a versão mais recente do Midjourney. Viu só? Simples assim. Mas isto aqui é só para te dar uma noção de como gerar a sua primeira e-art. Outro detalhe que normalmente apavora o povo é... Mas tá tudo em inglês. Tem que dar o comando em inglês. Eu não sei inglês. Iraq and Saudi Africa. Play same, but the second time I have control the match. E o Google Tradutor serve pra quê? Mas vamos lá. Vamos gerar uma e-art com um comando bem simples e ver o que o Midjourney traz pra gente. Vamos digitar / imagine e vamos dar enter. E agora vamos escrever a paradisiac beat. Fique de olho porque no chat público a sua mensagem pode se perder no meio de tantas outras. Mas basta ficar atento porque as suas mensagens ficam em destaque como essa aqui. Daí é só você acompanhar ela no chat para continuar de olho na sua primeira e-art. Agora o Midjourney vai fazer o trabalho dele buscar nos mais de 5 bilhões de imagens que ele possui no seu banco de dados, referências embaralhadas para formar uma imagem única daquilo que a gente escreveu. Ele vai te oferecer 4 opções de imagem para você escolher uma ou escolher algumas, escolher todas e por aí vai. Tudo isso em aproximadamente 50 segundos. Aquela imagem que você escolher, você pode aumentar a resolução e os detalhes dela clicando em um destes botões com U, significa upscale, que seria algo como aumentar a escala. Espera mais uns 50 segundos e pronto! Clique em cima do resultado e depois clique em Abrir Original. Vai abrir em outra aba do seu navegador o resultado. É impressionante o resultado desta e-art com um comando tão simples. As cores e os detalhes, como luzes e sombras e a composição da paisagem são incríveis. Você pode salvar este resultado clicando com o botão direito do mouse e escolhendo Salvar Imagem Como.
e salvar no seu dispositivo. Na sua conta de teste, você poderá criar até 25 imagens. Cada vez que você dá um comando e este comando gera um grupo de 4 imagens, aumenta a escala e etc., ele consome uma das suas 25 imagens. A imagem gerada é única e com a assinatura mais básica do Midjourney, já te dá o direito de comercializar o resultado entre outras vantagens. E você pode criar artes com qualquer tema, técnica ou estilo. E aí? Gostou de conhecer um pouco do Midjourney? Te deu algumas ideias? Saiba que isso é só a pontinha do iceberg e tem muito mais coisa para conhecer. Se você tiver alguma dúvida ou opinião a respeito, deixa aqui nos comentários, que eu vou responder com todo o prazer. Aproveita e curte e compartilha este conteúdo com alguém que pode fazer bom uso dele. No próximo vídeo, vou falar um pouco sobre a popularização da IA Art e os seus efeitos no mundo. Então não esquece de se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações do lançamento dos próximos vídeos. Grande abraço! A gente se vê por aqui!